contra qualquer perturbação, que teus olhos percorram a escuridão e detectem toda a sombra oculta, que tuas mãos façam da minha noite um campo limpo, livre, consagrado à paz que vem do alto. E se alguma presença estranha tentar se aproximar, que te veja e recue. Nem todo sono é descanso. Há noites em que se dorme o tempo inteiro, mas se acorda mais cansado. Isso porque o corpo repousa, mas a alma continua lutando. São Bento, que esta não seja mais uma noite de batalha, que seja noite de vitória. Que eu durma não como quem foge do mundo, mas como quem entrega o mundo nas mãos de Deus e repousa sob tua vigília silenciosa. Que esta oração se torne abrigo real. São Bento. Muitos carregam a cruz de viver com a mente em tormenta. Pensamentos repetitivos, angústias persistentes, fantasmas emocionais que reaparecem justamente à noite. Vem agora, com tua autoridade, expulsar o mal que se esconde dentro da cabeça. Toca os impulsos desordenados, as memórias feridas, os medos antigos. Que tua cruz seja o sinal visível de que essa mente tem dono. Que tuas orações agora alcancem o lugar onde o pensamento já não obedece ao comando da paz. Tantos tentam dormir sobre mágoas guardadas. São palavras engolidas, perdões não dados, feridas que ainda ardem por dentro. E assim, o sono vira um campo de guerra emocional. São Bento, que esta oração traga libertação interior. Que o coração encontre coragem para soltar o que prende, deixar ir o que pesa, se despedir do que dói. Que a cruz que tu carregas seja agora símbolo de um recomeço dentro de mim. Há noites em que o travesseiro testemunha segredos que nem a voz ousou dizer. Lágrimas caem sem som, apenas com o peso da alma. São Bento, vem secar essas lágrimas com teu silêncio cheio de compaixão. Não preciso explicar o que sinto, tu já vês. Não preciso justificar a dor, tu já compreendes. Só preciso descansar sabendo que alguém me guarda, que alguém ora por mim, enquanto meu corpo se rende. Sê tu agora a sentinela do meu choro escondido. Quando o medo se aproxima do sono, é porque há algo que ainda não foi entregue. Talvez uma situação, uma dúvida, um apego. São Bento, ensina-me a confiar com abandono. Que eu durma como quem mergulha num mar de cuidado. Que eu não leve comigo o que pertence ao dia. Que eu feche os olhos como quem abre a alma para ser curada. E que tu fiques ali, imóvel, firme, de pé, entre mim e qualquer perigo. Entra nas casas que têm crianças dormindo, aquelas que ainda não sabem orar, mas já sentem o ambiente espiritual. Tu, que conheces a força do invisível, cerca os berços, as camas pequenas, os quartos coloridos. Que os anjos não apenas passem por ali, que acampem. Que o sono dessas crianças seja leve, puro, intocado. E se houver algum tipo de perturbação no ambiente, que tua cruz a desfaça imediatamente. Onde o mal tentar sussurrar, que ele ouça teu nome e se cale. São Bento, livra-me das ciladas do pensamento noturno. Aquela mania de repassar tudo que fiz, tudo que devia ter dito, tudo que não aconteceu. A mente vira espelho, mas distorce tudo com medo, cobrança e ansiedade. Que tua presença seja como uma mão sobre minha testa, ordenando ao pensamento: silêncio. Agora é hora de descansar. Que tu tomes conta até do que penso, porque até o pensamento pode ser uma porta de ataque, se não for protegido. E se agora alguém estiver lendo esta oração enquanto luta para continuar acreditando, que tua presença o abrace, que ele sinta que não precisa vencer tudo hoje, que descansar também é um ato de fé. São Bento, cobre este coração com tua paz. Toca este corpo com teu escudo. Protege esta casa com tua oração. Que o descanso venha como resposta. Que esta noite marque um antes e um depois. Se você sentiu esse chamado dentro da alma, escreva: eu estou sendo guardado. São Bento, intercede agora pelos que dormem com o peso do não dito. Palavras que ficaram na garganta, sentimentos engolidos, pedidos de socorro calados. Quantas pessoas se deitam fingindo força, sorrindo para o mundo, mas sangrando por dentro. Vem, São Bento, como intercessor do silêncio. Acolhe esse grito calado, essa dor oculta, essa solidão disfarçada. Senta ao lado do que ninguém vê. Que tua cruz seja luz no escuro emocional. Que tua presença devolva a dignidade de quem está lutando para se manter de pé, mesmo em silêncio. Tu, São Bento, conheces as tramas do invisível, os laços ocultos, os ataques sorrateiros. Protege agora os que são alvo de inveja, pragas lançadas, olhares carregados, maldições disfarçadas de conselhos. Há quem vá dormir sentindo um peso que não nasceu dentro de si. São Bento, corta esses laços com tua cruz. Desfaz as correntes espirituais com tua autoridade. Que tudo o que foi enviado com intenção de destruição se reverta em bênção. Que esta casa
este corpo, esta mente, este coração seja um território sagrado, inalcançável por qualquer tipo de feitiço, praga ou maldição. Protege os que vão dormir com medo do futuro. A incerteza assusta. O amanhã parece escuro demais. Mas tu, São Bento, não precisas de luz para ver no escuro. Tu enxergas o invisível, antecipa os perigos e prepara os caminhos. Ensina-me a confiar em passos que ainda não vejo. Que eu durma sem respostas, mas com paz. Que eu me recolha sem saber tudo, mas com a certeza de que estou sendo conduzido. Que o sono seja uma declaração de fé, mesmo sem entender, eu descanso. São Bento, ora por aqueles que deitam com o coração quebrado por relacionamentos. Amores que não deram certo, palavras que machucaram, traições que doeram mais do que imaginavam. Pessoas que estão tentando dormir com saudade de alguém que já não está, ou que ainda está mais distante. Toca, São Bento, nessas rachaduras sentimentais. Que a tua cruz se levante entre o que se foi e o que ainda pode renascer. Que o sono seja um tempo de cura emocional e que, ao acordar, o coração esteja mais leve. Não por esquecimento, mas por libertação. Guarda os que deitaram com fome, os que não têm uma cama confortável, uma casa segura, um teto silencioso. São Bento, visita os abandonados, os esquecidos, os marginalizados. Senta ao lado de quem dorme na calçada. Guarda o sono dos que estão nas ruas, nos abrigos, nos hospitais. Toca nas almas que não têm descanso porque a dor virou rotina. Que tua intercessão seja um cobertor espiritual. Que eles sintam que alguém ora por eles, mesmo que o mundo os tenha ignorado. Vigiai os que vivem sob opressão dentro de casa. Maridos agressivos, esposas violentas, pais ausentes, filhos frios. Tu conheces, São Bento, o peso de um lar onde a paz não mora. Entra com tua autoridade onde há medo disfarçado de rotina. Rompe com tua cruz o ciclo do mal. Protege a mente dos que cresceram em lares caóticos. Restaura a confiança de quem já não espera mais nada bom do outro. Que tua oração abra caminhos onde só havia portas fechadas. Que tua presença renove lares adoecidos, mesmo que seja um coração de cada vez. São Bento, visita os que já não acreditam em si mesmos. Pessoas que ouviram tantas críticas que começaram a acreditar nelas. Que carregam apelidos maldosos, frases de desprezo, olhares de humilhação. Liberta esses corações da prisão da autoimagem destruída. Que eles se vejam como tu os vês, fortes, capazes, amados, redimidos. Que esta noite não seja apenas descanso do corpo, mas da culpa, da vergonha, da comparação. Que tua cruz apague os rótulos do passado. Que nasça uma nova visão sobre si mesmo, limpa, leve e liberta. Guarda os jovens que dormem depois de um dia inteiro expostos a pressões, comparações, inseguranças e padrões inalcançáveis. São Bento, protege os que estão crescendo com medo de não serem aceitos, de não serem amados, de não serem bons o suficiente. Que tua cruz os livre das amarras da aparência. Que tua oração alcance os quartos onde eles choram escondidos. Que essa geração aprenda a descansar sem filtro, sem máscara, sem cobrança. Que o travesseiro seja lugar de verdade e não de disfarce, e que eles despertem amanhã com identidade restaurada. Se alguém que ora agora estiver diante de um milagre que parece demorar demais, lembra-o que tua presença é a ponte entre a espera e a resposta. São Bento, que o cansaço de esperar não vire desistência, que a oração continue viva, mesmo quando não houver sinais. Que a fé resista, mesmo quando o tempo parecer contrário. Que tua intercessão mantenha o coração firme, mesmo quando tudo disser para parar. Que esta noite seja semente invisível do que ainda virá. E se esta oração chegar até alguém no limite, que ela seja o empurrão suave que o impedirá de cair. Que ela seja o sussurro de Deus no ouvido da alma dizendo: eu estou aqui. São Bento, que tua presença seja real, quase palpável. Que ela envolva esse coração como um abraço que o mundo nunca deu. E se houver lágrimas caindo agora, que elas não sejam sinal de fraqueza, mas de libertação. Se este parágrafo falou por você, comente: estou sendo alcançado. Que tua oração, São Bento, continue mesmo quando as palavras terminarem. São Bento, guarda os que vivem tensos por dentro, aqueles que parecem calmos, mas carregam o mundo nos ombros. Gente que sorri o dia inteiro e à noite sente o corpo doer, sem saber por quê. Que tu toques agora essas tensões emocionais que se manifestam no físico. Toca o pescoço rígido, o peito apertado, a cabeça pesada. Que teu sinal seja um comando direto à alma. Pode soltar,
Pode descansar, eu estou aqui. Tu conheces a fragilidade dos que carregam responsabilidades sem ter para quem pedir ajuda. Pessoas que oram por todos, mas são esquecidas na hora da intercessão. São Bento, olha por esses sustentadores invisíveis. Que a tua cruz os encontre no esconderijo da alma, onde ninguém vê, onde poucos valorizam. Que nesta noite eles sintam que são vistos, lembrados, cuidados, que a oração que eles fazem por tantos agora se volte para eles, com o dobro de paz, o dobro de força, o dobro de amparo. Intercede também pelos que se cobram em excesso, aqueles que dormem se sentindo insuficientes mesmo tendo feito o possível. Que tua presença os convença de que não precisam merecer descanso. Descanso é dom. Que eles saibam que o céu não exige perfeição, exige entrega, e que esta entrega agora seja plena, sem culpa, sem crítica interior. Que a alma respire alívio e o corpo receba o sono como presente. São Bento, toca as casas onde há silêncio demais, aquele silêncio que grita ausência, mágoa ou indiferença, onde as vozes se calaram, mas o ambiente continua tenso. Passa por esses cômodos com tua autoridade. Que tua presença reative o amor adormecido. Que tua cruz dissolva as barreiras emocionais. E mesmo que as palavras não voltem hoje, que o olhar mude, que a respiração se alivie, que o sono reconstrua pontes invisíveis entre os que ainda dividem a vida. Protege os que têm vergonha de pedir ajuda, que acostumaram a suportar tudo sozinhos e hoje não sabem mais como dizer, eu preciso. Tu, que compreendes o silêncio tanto quanto a súplica, acolhe esses corações fechados pelo orgulho, pela dor ou pelo cansaço. Que tua presença os desarme com doçura, que a cruz que tu carregas destranque portas internas que estão fechadas há anos. Visita os que acordarão no meio da noite, seja por um pesadelo, uma crise de ansiedade ou uma dor súbita. Tu sabes, São Bento, que há horas em que a madrugada se torna uma travessia escura. Entra nesses momentos com teu silêncio firme, senta ao lado da cama e vigia. Que mesmo acordando a alma continue em descanso, que o medo não encontre espaço, que tua oração abrace e acalme, mesmo nas horas mais profundas da noite. Roga pelos que têm vergonha da própria história, pelos que deitam com lembranças que preferem esquecer, mas que insistem em voltar. São Bento, toca com tua cruz o passado, liberta da culpa, do remorso, do e se. Que a dor da memória seja purificada pelo perdão, que o erro não seja sentença, mas semente de aprendizado, e que depois desta oração até o passado encontre repouso. Entra nos corações que já não acreditam em libertação, aqueles que já se acostumaram com o peso, com o ciclo repetido, com a opressão espiritual disfarçada de rotina. São Bento, renova a fé desses corações cansados. Que esta noite marque o início de um novo ciclo. Que tua presença arranque pelas raízes tudo o que não foi plantado por Deus. Que o quarto se torne altar. Que a alma volte a sonhar. Que o espírito se sinta livre outra vez. Guarda as pessoas que têm orado por libertação em suas famílias. Gente que clama há anos por alguém que não muda, que não volta, que não escuta. São Bento, sustenta esses intercessores cansados. Que esta oração renove a esperança deles, que eles durmam sabendo que nenhuma oração foi em vão. Que tua cruz os lembre, a batalha sendo vencidas em silêncio. E se agora alguém estiver lendo esta oração com os olhos cheios d'água, que essas lágrimas não sejam vistas como fraqueza, mas como sinal de rendição. São Bento, toma cada gota como oferta e responde com presença, responde com paz, responde com libertação real. Se essa oração está lavando tua alma, escreva, estou sendo renovado. São Bento, hoje quero dormir sem armaduras, deitar sem fingir que está tudo bem, falar contigo com a alma nua. Não quero mais esconder feridas, nem disfarçar a dor com palavras bonitas. Tu que lidas com os combates invisíveis, sabes onde a alma sangra sem fazer barulho. Vem agora e toca no ponto certo, no lugar em mim que ninguém conhece, mas onde mais preciso de ti. Que tua cruz entre como chave, que tua intercessão entre como cura, que tua presença fique, mesmo depois do silêncio. Quantos, Senhor, deitam com o coração sobrecarregado por coisas que nem são deles, cuidam de todos, ouvem todos, abraçam todos, mas vão dormir sozinhos com o próprio peso. São Bento, intercede por esses corações exaustos por dentro, que nesta noite eles aprendam a devolver o que não é deles. Que tu os ensines a não absorver a dor dos outros como se fosse culpa própria. Que tua cruz os liberte da falsa responsabilidade. Que tua oração diga a eles,
você também merece descanso. E que esse descanso venha agora, sem culpa, sem peso, sem medo. Guarda os que se sentem esquecidos por Deus, aqueles que oram, esperam, acreditam, mas não veem sinais. São Bento, roga por eles com tua fé teimosa, tua esperança firme, que a ausência de resposta não mate a certeza da promessa. Que essa noite seja visita, que o sono venha como resposta do céu dizendo: ainda estou aqui. Que cada minuto dormido seja como um recado silencioso. A promessa ainda está de pé. São Bento quebra hoje as heranças espirituais que têm passado de geração em geração. Maldições familiares, comportamentos repetidos, padrões que aprisionam. Toca agora onde a psicologia não alcança, onde a oração comum não penetra, onde só tua autoridade pode agir. Que esta noite seja noite de corte, que as correntes do sangue sejam purificadas, que a bênção substitua o peso, que a cruz anule os vínculos do mal, que tua intercessão levante uma geração curada, liberta, protegida. Que quem orar hoje, ore também pelos filhos que ainda virão. São Bento, sustenta os que enfrentam doenças, não apenas as do corpo, mas as da alma, ansiedade, pânico, angústia, pensamentos de morte. Tu conheces o que é ser atacado onde ninguém enxerga. Toca agora na raiz desse mal, que a mente se acalme, que o coração desacelere, que o corpo obedeça ao descanso, e se houver dor física, que o sono traga alívio, mesmo que momentâneo. Que esta noite seja diferente, que os sintomas se rendam à oração, que a fé se levante como remédio invisível, mas real. Entra, São Bento, nas histórias onde o abandono deixou marcas, filhos que foram deixados, pais que foram desprezados, amizades rompidas. A dor do abandono é sombra longa, ela invade até o sono. Vem e com tua autoridade fecha essas portas. Que nenhuma alma durma acreditando que não é digna de amor. Que tua cruz dissolva a raiz do desprezo. Que tua presença declare: você não está só. Que nesta noite o abraço do céu ocupe o lugar de quem foi embora. Que a solidão não seja mais o travesseiro da alma. Intercede por aqueles que não conseguem mais chorar, que se fecharam tanto para não sentir que até o pranto secou. São Bento, liberta essas almas endurecidas pelo excesso de dor. Que tua oração seja como um rio correndo por dentro, quebrando a represa, libertando o que ficou travado. Que nesta noite venha o choro necessário, a cura que começa por dentro, a emoção que volta sem culpa. Que o sono venha depois de uma limpeza silenciosa, feita pelas lágrimas que o orgulho não permitia. São Bento, ora pelos que têm medo do espiritual. Gente que sente presenças, vê vultos, escuta coisas, mas tem vergonha ou medo de contar. Tu que enfrentaste o invisível com fé e autoridade, visita essas pessoas agora. Que tua cruz brilhe nas trevas, que tua oração feche as brechas, que nenhuma entidade tenha acesso onde tua intercessão chegou. Que esta noite seja selada, que os olhos se fechem em paz, que o mundo espiritual se dobre diante da tua vigilância. Onde houver medo, planta coragem. Onde houver perturbação, estabelece ordem. Sustenta os que estão se sentindo fracos na fé, aqueles que sabem que Deus é real, mas não conseguem mais se conectar, que não têm vontade de orar, que acham que não adianta. São Bento, segura na mão desses filhos cansados. Ora por eles enquanto eles não conseguem orar. Que tua fidelidade seja a ponte entre o coração deles e o céu. Que mesmo sem palavras esta noite seja oração. Que o sono seja culto. Que o silêncio seja fé. Que o corpo se deite e a alma continue crendo, mesmo em silêncio. E se nesta madrugada alguém estiver lutando para não desistir da vida, que tua presença, São Bento, seja a resposta imediata. Que este parágrafo seja um milagre, que esta leitura seja socorro, que o mal recue agora, que o desespero perca força, que tua cruz se levante como escudo contra a morte, que tua oração se transforme em braço estendido, que esta alma sinta: ainda vale a pena, que o sono não seja fuga, mas reinício. Se você sentiu isso dentro de si, escreva: eu escolho viver. São Bento, guarda os que carregam dívidas na alma, não apenas boletos, mas promessas não cumpridas, palavras não resolvidas, pactos emocionais que viraram prisão. Toca nessas pendências escondidas, nas culpas que não deixam a consciência dormir. Que tua cruz limpe, desamarre e liberte. Que esta noite seja noite de acerto com o céu, de respiro com a própria história. Protege os que, ao deitarem, revivem cenas do passado que ainda doem, brigas antigas, traumas de infância, medos que nasceram em olhares. São Bento, entra nessas lembranças com tua autoridade. Que o passado não seja prisão, mas escola. Que tua presença caminhe por essas memórias,
apagando o que fere e acendendo o que cura. Onde houver uma dor antiga, planta uma nova paz. Intercede pelos que perderam alguém recentemente. A cama ficou maior, o silêncio da casa aumentou. O travesseiro virou altar de saudade. São Bento, senta ao lado desses corações que estão dormindo sem chão. Que tua presença console, sem precisar dizer nada. Que o sono venha como abraço. Que a ausência seja transformada em esperança de reencontro. São Bento, protege os que estão esperando resultados. Um exame, uma resposta, uma decisão. A ansiedade pesa mais à noite. O medo cresce quando tudo silencia. Vem tu com tua cruz e alivia essa espera. Que a mente pare de imaginar 1000 cenários. Que o coração descanse mesmo sem saber. Que o tempo se transforme em confiança. E que o amanhã traga a resposta certa. Ou a força para continuar esperando. Guarda os corações que têm medo do escuro. Não só da ausência de luz, mas da ausência de controle. Da perda de visão, do desconhecido. São Bento, sê tu a luz que não apaga, a lanterna espiritual que ilumina por dentro. Que nenhuma escuridão externa consiga apagar o que tua presença já acendeu dentro de mim. Tu conheces os lares que estão sendo ameaçados por divisões, casais que não se falam mais, famílias fragmentadas, filhos distantes. São Bento, ergue tua cruz nesse vale. Que a tua presença reúna o que o ego separou. Que o sono seja recomeço. Que o orgulho seja dissolvido no silêncio da madrugada. Que tua oração reconstrua onde o diálogo falhou. São Bento, cuida dos que vivem sob pressão. O emprego que exige demais. A família que cobra. A mente que não desliga. Que esta noite seja pausa real. Que nenhum problema do mundo ultrapasse a fronteira do travesseiro. Que o corpo encontre alívio. Que o espírito reencontre leveza. E que o amanhã venha com menos peso. Intercede por aqueles que têm enfrentado injustiças. Gente que foi acusada, criticada, apontada sem culpa. São Bento, tu que enfrentaste calúnias e resististe, dá também a esses a força de quem não precisa provar nada. Que o sono deles seja mais forte que qualquer julgamento. Que tua cruz os defenda em silêncio. Roga por quem está cansado de recomeçar. A cada passo, uma queda. A cada tentativa, um novo obstáculo. Mas tu, São Bento, foste mestre da persistência. Ensina essa alma a não desistir. Que ela durma esta noite com esperança restaurada. Que teu exemplo inspire e tua oração sustente. E se agora alguém estiver com os olhos cheios de lágrimas, mas o coração cheio de fé, que essa oração seja confirmada. Que o sono venha leve. Que a noite seja protegida. Se você sentiu isso por dentro, escreva: eu fui alcançado. São Bento, cuida dos que estão vivendo de aparências. Pessoas que sorriem por fora, mas estão exaustas por dentro. Gente que publica frases de força, mas não sabe mais de onde tirar coragem. Toca esses corações que se cobrem para não escandalizar os outros. Que tua cruz derrube a necessidade de parecer bem. Que tua presença mostre que é possível ser verdadeiro sem ser fraco. Que esta noite seja de verdade, onde eu não finjo que estou bem, mas descanso porque fui aceito exatamente como estou. Roga pelos que vão dormir com dúvidas grandes demais. Decisões que envolvem casa, família, saúde, vocação. São Bento, tu que recebeste direção mesmo no silêncio, intercede para que esta mente encontre clareza. Que o sono traga luz onde só havia confusão. Que ao amanhecer, a alma esteja mais leve para escolher com sabedoria. Que o tempo não seja vilão, mas aliado. Que a tua oração empurre para o caminho certo. E que mesmo sem certeza total haja paz bastante para dar o próximo passo. São Bento, protege os que estão enfrentando perseguições, no trabalho, na igreja, na família, gente que é apontada, julgada, excluída. Tu, que foste alvo de ataques espirituais e humanos, defende agora esses corações. Que tua cruz se levante como barreira, que o mal se confunda diante da tua autoridade. E que quem hoje sofre por ser justo, encontre descanso no reconhecimento de Deus. Que esta noite seja alívio de alma, cura de honra e sustento de fé. Visita os que dormem com pensamentos suicidas, aqueles que já não veem saída, que estão cansados demais, tristes demais, esquecidos demais. São Bento, entra nessa mente com urgência. Que tua cruz apague o desejo de desistência. Que o travesseiro não seja mais palco de planos de fuga. Que essa alma sinta agora o peso da tua mão, o calor da tua presença, o sussurro do céu dizendo: fica mais um pouco. Que esta oração seja o fio que segura, que esta noite seja a pausa que salva, e que amanhã
seja o dia em que tudo muda. Guarda os que deitaram com culpa por palavras ditas sem pensar. Brigas com quem se ama, mágoas que poderiam ter sido evitadas. São Bento, ensina a pedir perdão com coragem, mas antes disso, ensina a dormir com paz. Que a alma encontre arrependimento sem vergonha. Que o sono seja recomeço. Que a tua cruz limpe o coração antes que o novo dia comece. E que haja reconciliação verdadeira, mesmo que a conversa aconteça só no amanhecer. São Bento, intercede por quem vai dormir depois de um diagnóstico. A notícia que ninguém queria ouvir. A suspeita que virou certeza. A esperança que virou medo. Tu que sabes o poder da fé sobre o corpo, visita agora este coração abalado. Que o sono traga descanso real. Que o sistema imunológico responda à paz. Que o milagre comece por dentro. Que o espírito se fortaleça antes mesmo da carne. Que esta noite seja noite de resistência, de ressurreição interior, de renascimento pela fé. Cuida dos que enfrentam noites em quartos de hospital, onde as luzes não se apagam, os barulhos são constantes e o medo ronda cada aparelho. São Bento, leva tua presença até esses corredores. Que tu sejas descanso onde há agitação, conforto onde há dor, esperança onde há dúvida. Que a tua oração atravesse paredes. Que tu fiques ao lado da cama daquele que ora com pouca força, mas muita fé. Protege os corações que estão sentindo a fé esfriar. Gente que ainda acredita, mas já não sente mais nada. Que vai à igreja, mas se desconecta. Que lê a Bíblia, mas não se emociona. São Bento, sopra brasa sobre essas cinzas, reacende a alma cansada, restaura a chama. Que esta noite seja como uma vigília em silêncio, o espírito deitado, mas em adoração. Que amanhã o coração desperte mais quente, mais firme, mais vivo, e que a fé volte com gosto de recomeço. Guarda os que são responsáveis por muitos, mas não têm com quem dividir suas cargas. Pastores, mães, professores, líderes, cuidadores, gente que carrega o mundo nos ombros, mas vai dormir calado. São Bento, tu que sustentaste tantos sem deixar de ser humano, alcança essas almas agora. Que o sono deles seja profundo, libertador, restaurador. Que tu segures o que eles não conseguem mais. Que esta noite seja um colo espiritual. E se alguém que leu até aqui estiver se sentindo melhor do que quando começou, que saiba, isso é tua presença. Não é só texto. É oração viva, é escudo, é socorro. Se você sentiu o peso ir embora, comente. São Bento está comigo. E durma sabendo, tua luta não é só tua. São Bento, entra agora nas casas onde o silêncio é feito de medo, onde ninguém fala sobre o que está acontecendo, mas todo mundo sente. Onde há angústia no ar, ressentimento acumulado, clima pesado. Tua cruz que rompe maldições também transforma atmosferas. Que teu sinal abençoe essas paredes. Que o mal disfarçado de rotina seja expulso. Que esta casa, nesta noite, comece a se tornar um lar. Intercede por quem vive noites de ansiedade sem saber o motivo. Acorda sem ar, sente o peito apertado, a mente corre, o corpo congela. São Bento, visita essa alma agora. Que tua cruz seja calmante e invisível. Que tua intercessão traga oxigênio espiritual. Que esse coração desacelere. Que o sono venha com força. Que o corpo e a alma tenham paz ao mesmo tempo. Guarda os que estão lutando contra vícios, dependências que envergonham, mas que são difíceis de vencer. Tu que libertaste tantos da influência do mal, visita agora essas prisões interiores. Que a vontade de desistir do erro seja mais forte do que a vontade de repetir. Que esta noite seja a primeira noite de um ciclo novo. Que a liberdade comece quando o sono chegar. São Bento, protege os que estão com medo do futuro. Gente que não sabe se terá trabalho, saúde, respostas. Gente que só quer dormir em paz, mas o amanhã parece um inimigo. Que tua presença seja resposta antecipada. Que esta noite seja cheia da certeza de que Deus já está no caminho. Que a insegurança não domine a alma. Que o travesseiro seja um altar de fé. Roga pelos que passaram por perdas, não só de pessoas, mas de projetos, oportunidades, planos. Às vezes a alma se recusa a sonhar de novo. São Bento, toca nesses corações paralisados. Que tua cruz declare que ainda há vida depois da dor. Que o recomeço seja possível. Que esta noite seja o fim do luto e o começo da reconstrução. Cuida dos que não conseguem dormir por causa do barulho interno. Pensamentos, vozes do passado, culpa, saudade, expectativas. São Bento, coloca tua mão sobre essa mente e diz: silêncio,
a paz chegou, que o espírito se aquiete, que as lembranças se acalmem, que a oração tome o lugar da aflição, que a alma seja lavada agora no silêncio da fé. São Bento, protege os que são sensíveis demais, gente que sente tudo, que absorve demais, que se magoa fácil, que nesta noite a sensibilidade se transforme em sensibilidade espiritual, que a dor do mundo não os destrua, que tua intercessão os fortaleça sem endurecê-los, que o dom de sentir se torne ferramenta de fé, não motivo de angústia. Visita os que estão em relacionamentos frágeis, casais que não se entendem mais, amigos que se afastaram, famílias em crise. São Bento, reconstrói os laços com tua oração, que tua cruz se levante contra o orgulho, contra a frieza, contra o medo de se abrir, que esta noite traga reconciliação, nem que seja no espírito antes do gesto. Guarda os que estão cuidando de alguém doente, o cansaço físico, a preocupação constante, a dor de ver quem se ama sofrendo. São Bento, renova a força desses cuidadores, que eles durmam com a certeza de que não estão sozinhos, que tua presença esteja ao lado da cama que eles vigiam, que eles também sejam cuidados por ti. E se agora alguém estiver sentindo um alívio inexplicável, que saiba, é tua presença, é tua cruz, é tua intercessão. Se você sentiu o coração aliviar, escreva, a paz chegou com São Bento, e durma sabendo, há alguém vigiando por você. São Bento, protege os que lutam contra pensamentos negativos constantes, gente que tenta manter a mente em paz, mas vive sendo invadida por cenários ruins, suspeitas infundadas, ideias de fracasso. Tu que sabes o quanto a mente pode ser campo de batalha, sela agora essa mente com tua cruz, que toda seta seja quebrada, que a oração seja escudo contra o pessimismo, que esta noite seja o reinício de uma mente mais clara, leve e protegida, que o sono seja profundo, não porque os problemas sumiram, mas porque a confiança cresceu. Roga pelos que vivem presos no medo do julgamento dos outros, gente que não consegue ser quem é por causa do que vão pensar, pessoas que vão dormir tentando adivinhar pensamentos alheios. São Bento, que tua cruz destrua essa prisão, que essa alma se veja pelos olhos do céu e não pelos olhos da crítica, que o descanso traga alívio da necessidade de aprovação, que nesta noite o único olhar que importe seja o de Deus, que nunca rejeita, nunca abandona, nunca exige perfeição, mas ama com constância. Guarda os que estão perdendo a esperança, pessoas que já tentaram, oraram, mudaram e ainda não viram nada acontecer. São Bento, reforça nesses corações a fé teimosa que tu conheces tão bem, que esta oração reacenda uma chama que ainda pulsa em algum canto, que o sono venha não como desistência, mas como resistência, que o tempo do descanso se torne tempo de restauração invisível e que o amanhã encontre um coração que, mesmo cansado, ainda crê. São Bento, entra agora nos quartos onde há presença maligna, onde se ouvem passos, toques, onde a opressão é real, onde o medo não é psicológico, é espiritual. Tu que expulsaste demônios com tua cruz, ergue tua autoridade agora, que o ar seja limpo, que os olhos deixem de ver o que não vem de Deus, que as sombras desapareçam, que toda ação contrária seja aniquilada, que nenhuma presença continue onde teu nome foi invocado, e que este quarto, este mesmo, onde está sendo feita esta oração, seja consagrado com tua vigília. Cuida dos que enfrentam vícios emocionais, gente que não sabe dizer não, que vive em relacionamentos tóxicos, que repete padrões de autossabotagem. São Bento, liberta essas almas do ciclo de dependência, que o descanso que vem agora seja também um rompimento, que esta noite marque o fim da repetição e o início de uma identidade nova, que a cruz que tu ergues declare libertação, onde só havia controle e confusão. Guarda os que têm medo de fechar os olhos, porque o escuro traz lembranças, porque os sonhos viram pesadelos, porque o sono é lugar de fragilidade. São Bento, cobre esses olhos com tua mão, que o fechamento das pálpebras não seja pânico, seja paz, que o corpo confie, que o espírito se entregue, que a tua oração vá além do que qualquer remédio noturno pode fazer, que o nome do Senhor seja o último pensamento antes do descanso, e que o coração saiba, nesta cama, ninguém dorme desprotegido. São Bento, intercede por aqueles que não sabem orar, mas estão aqui, que não têm palavras bonitas, mas têm sinceridade, que não sabem versículos, mas têm saudade de Deus, que tua oração cubra a simplicidade deles, que tua intercessão leve ao céu aquilo que o coração está gritando por dentro, que esta noite seja o recomeço de uma amizade com Deus, que tu sejas o elo entre o tímido e o sagrado, que a fé deles cresça,
sem performance, mas com verdade. Intercede pelos que perderam a vontade de viver, que não desejam morrer, mas também não conseguem encontrar sentido. Tu, São Bento, que atravessaste desertos espirituais e resistiu ao mal de frente, inspira essas almas com tua firmeza. Que tua presença diga: você ainda tem valor. Que tua cruz os proteja de si mesmos. Que a noite seja acolhida, não ameaça. Que o amanhã traga resposta ou pelo menos respiro. Que a fé reapareça no tempo certo. E até lá, que o céu segure no braço. Guarda os que estão enfrentando uma fase em que tudo parece dar errado. Onde portas se fecham, pessoas se afastam. Os dias parecem todos iguais. São Bento, segura essa alma na beira da desistência. Que o travesseiro hoje seja altar. Que a entrega seja real. Que o sono venha como gesto de fé. Eu não tenho controle, mas confio. Que tua oração seja ponte entre o agora e o que está por vir. Que o ciclo ruim termine e o novo tempo comece. E se agora o coração estiver mais leve, mesmo sem motivo aparente, que seja entendido. É o efeito da fé, é a presença do céu, é a cruz de São Bento levantada sobre este lugar. Se você chegou até aqui, comente: estou protegido nesta noite. E siga, porque a oração ainda não terminou. São Bento intercede por quem vive sufocado pelo excesso de responsabilidades. Gente que sustenta, cuida, organiza, resolve, mas não é lembrada. Que nesta noite tua presença diga ao coração exausto: você também merece descanso. Que tua cruz não apenas proteja, mas também sustente. Que o descanso de hoje seja tão profundo quanto o fardo que carrega. Protege os que foram traídos por quem confiavam. Amizades rompidas, relacionamentos quebrados, promessas quebradas. São Bento, cura essa ferida que dói em silêncio. Que o sono seja mais forte que a lembrança. Que tua cruz limpe a mágoa. Que a confiança seja restaurada, não nas pessoas, mas primeiro no céu. Que esta noite seja o primeiro passo de uma nova história. Guarda os que estão convivendo com pessoas difíceis, situações que não podem evitar, relacionamentos que não têm como cortar. São Bento, ensina a lidar com sabedoria, sem perder a paz. Que a tua intercessão leve calma para dentro das tensões. Que o espírito aprenda a respirar fundo, a responder com serenidade. Que o sono chegue mesmo em ambientes desafiadores. Roga pelos que têm vivido longe da oração, não por rebeldia, mas por esgotamento. Que esta prece seja uma ponte de volta. São Bento, leva essa alma ao colo de Deus de novo. Que tua cruz seja sinal de reconciliação, não de cobrança. Que a oração volte a ser casa, não obrigação. E que esta noite marque o retorno ao lugar onde tudo começou, a presença do céu. São Bento, entra nas casas onde há perturbações espirituais, objetos carregados, energias pesadas, manifestações estranhas. Tu que sabes discernir o que é psicológico e o que é espiritual, limpa esse lugar com tua cruz. Que toda ação do inimigo seja desfeita. Que esta oração seja fogo invisível que purifica cada cômodo. Que a paz volte a morar nesse ambiente. Protege os corações que se culpam por decisões do passado, escolhas erradas, caminhos tortos, palavras duras. São Bento, tu que conheces o poder do arrependimento sincero, cura essa alma da autossabotagem. Que o sono seja uma reconciliação com a própria história. Que o perdão seja acolhido. Que a cruz que tu ergues declare que o passado não define o futuro. Intercede por quem está recomeçando. Novos empregos, nova cidade, nova fase da vida. A ansiedade do novo mistura com a saudade do que ficou. São Bento, guia esses passos. Que a tua presença torne leve o que é incerto. Que tua cruz marque o caminho. E que esta noite seja descanso, e não dúvida. Visita os que têm vivido noites em hospitais, clínicas ou prisões. Gente que não tem liberdade física, mas pode ser livre por dentro. São Bento, vai onde o medo mora, onde a esperança parece escassa. Que a tua presença invada grades, corredores frios, camas geladas. Que a oração vença o concreto. Que o espírito sinta liberdade, mesmo em cativeiro. Guarda os que têm medo de sentir. Pessoas que se fecharam depois de se machucarem. Gente que aprendeu a sobreviver sem se abrir. São Bento, ensina a recomeçar sem medo. Que o coração não vire pedra. Que o amor volte a entrar. Que o sono de hoje seja reparador, não só do corpo, mas da coragem de viver de novo. E se esta oração estiver ressoando por dentro, como se tivesse sido escrita para você, não é coincidência, é resposta, é presença. Se você sentiu isso, escreva: eu estou debaixo da proteção de São Bento, e siga em paz. Ainda não acabou. São Bento intercede por quem vive com medo de ser quem é. Pessoas que se escondem, que diminuem a própria luz,
que se moldam para caber em ambientes onde não são acolhidas. Que tua cruz liberte essas almas da necessidade de agradar. Que a noite seja espaço de reencontro com a própria essência. Que o sono embale a verdadeira identidade de cada um. Que esta oração seja como um espelho limpo, sem máscaras, sem cobranças, apenas verdade. Que esta noite diga em silêncio: você pode ser você. Protege os corações que vivem num ciclo de autossabotagem. Gente que começa e para, que se aproxima e se afasta, que constrói e depois destrói. São Bento, tu que tens autoridade sobre as forças que atuam no invisível, intervém agora nesse ciclo. Que tua cruz quebre os padrões repetidos. Que esta noite marque o fim do que sempre volta para atrapalhar. Que a mente, o corpo e a alma entrem em alinhamento com o céu. Que a paz substitua a dúvida. Que a firmeza substitua o medo. Que o recomeço não seja mais um, seja o último, o definitivo. Roga pelos que têm dormido com a sensação de que tudo está desmoronando. Pessoas que olham para a vida e só veem escombros. Sonhos adiados, relações quebradas, expectativas frustradas. São Bento, tu que conheces o poder da reconstrução, passa com tua cruz sobre esse terreno. Que a alma se fortaleça no silêncio. Que a fé seja como cimento. Que o descanso sirva para renovar a coragem de continuar. E que ao acordar, haja ânimo suficiente para começar de novo, ainda que do zero. Guarda os que estão vivendo lutas espirituais que ninguém entende. Pessoas que sentem peso, escuridão, presenças, ataques invisíveis. Tu, São Bento, foste levantado como sinal de resistência contra o mal. Sela agora o corpo, a alma e a casa dessa pessoa. Que toda opressão espiritual cesse. Que o peso invisível se dissolva. Que o ambiente seja consagrado à paz. Que o sono seja blindado pela tua cruz. Que até os sonhos sejam vigiados. Que nenhuma ação das trevas tenha sucesso contra quem está debaixo da tua oração. Intercede por quem se sente atrasado na vida. Gente que olha para os outros e sente que ficou para trás. São Bento, quebra agora esse peso de comparação. Que cada alma aceite seu próprio tempo. Que a paz venha da compreensão de que o céu não trabalha com relógios humanos. Que esta noite seja descanso da cobrança, do olhar alheio, da autocobrança. Que o espírito encontre liberdade para seguir no ritmo da graça, sem pressa, sem vergonha, sem pressão. Cuida dos que vivem divididos entre a fé e o medo. Pessoas que oram com sinceridade, mas no fundo têm receio de não serem ouvidas. Que tua presença agora confirme o que a dúvida tentou apagar. São Bento, tu que enfrentaste o inimigo com convicção, inspira fé madura nestes corações. Que a noite seja um altar silencioso onde a confiança seja renovada. Que o medo perca espaço. Que a fé vença por dentro. Que cada oração feita hoje seja respondida, nem que seja com paz suficiente para esperar. São Bento, ora pelos que têm vivido num ciclo de perdas, um luto após o outro, uma crise após a outra. Tu sabes o que é resistir quando tudo parece ruir. Visita esses corações com tua presença fiel. Que a cruz que tu levas declare que o fim não é o fim. Que a vida depois da perda, que a saudade não precise ser uma prisão. Que o sono traga consolo. Que a noite seja tempo de cura. Que a alma que ainda chora saiba que está sendo cuidada. Roga por quem carrega a fé dos outros. Mães que oram pelos filhos. Esposas que intercedem pelos maridos. Avós que sustentam famílias inteiras em oração. Que essas intercessoras e intercessores sejam fortalecidos agora. Que tua cruz seja um escudo não só para quem é alvo da oração, mas para quem ora também. Que o cansaço espiritual seja trocado por renovo. Que a força não acabe. Que o sono seja descanso justo para quem não parou nem um dia de crer pelos outros. São Bento, protege os que têm medo de serem abandonados. Gente que vive se doando, mas tem medo de ser deixada para trás. Que tua oração afaste esse pavor do abandono. Que tua cruz garanta, você não está só. Que esta noite seja um lembrete de que, mesmo se todos se forem, o céu fica. Que a solidão não seja fim, mas início de uma relação mais profunda com a presença de Deus. E se alguém chegou até aqui com o coração transformado, que saiba, isso foi real. Isso foi oração viva. Isso foi São Bento intervindo em silêncio. Se esta oração te acolheu como um abraço, comente: eu estou sendo curado. E que o descanso continue, porque ainda não chegamos ao fim. São Bento, guarda os que se sentem distantes da própria essência. Pessoas que se perderam no caminho, se afastaram dos seus dons, esqueceram quem são. Que tua cruz seja como bússola espiritual. Que esta noite reconecte cada um com o que tem de mais puro e verdadeiro. Que o descanso realinhe corpo,
mente e missão. Que o amanhã nasça com direção. Roga pelos que vivem em constante vigilância emocional. Gente que aprendeu a não confiar, que anda na ponta dos pés, que espera sempre o pior. São Bento, entra nessas fortalezas construídas pelo trauma. Derruba com tua paz os muros que afastam. Que esta noite seja uma noite sem defesa. Que o coração se permita baixar a guarda e simplesmente descansar. Cuida dos que estão tomando decisões solitárias, que não têm com quem dividir o medo, nem o peso da escolha. Que tua intercessão seja conselheira, que o sono traga sabedoria no silêncio, que mesmo sem alguém ao lado ninguém se sinta sozinho, que tua cruz acompanhe o caminho que será escolhido. São Bento, protege os que estão aprendendo a lidar com o tempo, com a demora da promessa, com o ritmo do céu, com os ainda não da vida. Ensina a descansar no meio do processo, que tua cruz marque o compasso da fé, que a alma durma sem ansiedade e acorde sem pressa, que a esperança seja a última coisa a se apagar e a primeira a despertar. Intercede por quem está cansado de lutar e pensa em parar. Tu conheces o cansaço espiritual que não se vê por fora. Que tua presença sopre novo ânimo agora. Que o descanso da noite não seja desistência, mas refazimento. Que o guerreiro não caia, apenas se recolha e volte mais forte. Visita os que ainda choram por dentro quando lembram de certas pessoas. Amores que se foram, amizades que mudaram, vínculos que partiram. São Bento, cura essas lembranças com tua autoridade. Que o que foi bonito continue sendo, mas sem doer. Que o sono lave a saudade. Que a memória se torne abrigo, não ferida. São Bento, protege os que se sentem constantemente observados. Aqueles que lidam com inveja, exposição, julgamentos silenciosos. Que tua cruz se levante como parede invisível entre o mal e quem é alvo dele. Que o sono desta noite seja seguro, que a alma durma sabendo, o céu é escudo para quem confia. Guarda os que estão tentando perdoar. Gente que quer deixar ir, mas ainda sente dor. São Bento, intercede agora para que a libertação comece no espírito. Que tua cruz libere perdão em lugares que o coração sozinho não consegue tocar. Que esta noite seja ponto de virada, que a cura seja plantada, mesmo sem pressa. Roga pelos que vivem presos à imagem de perfeição, que não erram em público, mas sofrem em segredo. Que tua intercessão os liberte do medo de falhar. Que a humanidade seja abraçada. Que o sono seja espaço de verdade, onde ninguém precisa fingir nada para ser amado. E se alguém, depois de tanto tempo lendo, ainda estiver aqui, saiba, isso não é por acaso, isso é milagre, é presença, é amor de São Bento sustentando sua alma. Se você está até aqui, escreva: eu fui sustentado até o fim. E vamos juntos, até a última parte. São Bento, para os que chegaram até aqui, pedimos algo especial, que esta última parte da oração não seja um fim, mas um selo, uma confirmação de tudo que foi orado, entregue, derramado. Que tua cruz esteja agora sobre cada pessoa que se permitiu mergulhar nesta travessia. Que cada palavra lida seja escudo, que cada linha seja ponte, e que este momento continue ressoando mesmo quando os olhos se fecharem. Que o silêncio que virá agora seja repleto da tua presença. Guarda os que têm medo do amanhã, que olham para a frente e só enxergam perguntas. São Bento, tu que vês além da escuridão, acende uma lâmpada de esperança no coração dessas almas. Que o sono seja o intervalo entre o desespero e o milagre. Que o dia seguinte traga respostas ou forças novas. Que nada do que está por vir seja maior do que quem ora agora. Que tua cruz esteja cravada no futuro e que quem dorme hoje durma acreditando. O melhor ainda pode acontecer. Protege os que não se sentem dignos de serem protegidos. Gente que acha que pecou demais, errou demais, caiu demais. São Bento, leva esse recado para a alma cansada. Ninguém está fora do alcance da misericórdia. Que esta noite seja noite de restauração da identidade. Que o amor vença a culpa. Que o perdão rompa a vergonha. E que tua oração declare: você ainda é amado. Roga por aqueles que estão terminando esta oração com o coração transformado. Pessoas que talvez nem acreditassem que seriam tocadas, mas foram. São Bento, sela esse momento. Marca este dia. Que ele fique gravado na memória como a noite em que tudo começou a mudar. Que o sono chegue agora com outro peso,
O peso da paz, que cada célula do corpo sinta a diferença, que o espírito se sinta limpo e que a alma adormeça como quem foi lavada por dentro. Intercede pelos que vão compartilhar esta oração, que cada pessoa tocada se transforme em canal, que outros sejam alcançados, que esta corrente de oração não pare, que tua cruz continue indo à frente, que a tua intercessão continue onde as palavras não puderem chegar, que a fé se espalhe, que o consolo se multiplique e que nenhuma alma que leia esta oração, hoje ou amanhã, se sinta sozinha de novo. Visita os que já estão dormindo, enquanto estas palavras continuam sendo lidas por alguém. Que tu passes São Bento por cada quarto, que tu continues vigiando mesmo em silêncio, que cada respiração seja suave, que os sonhos sejam leves, que o corpo seja restaurado e que cada descanso seja também um renascimento. São Bento, se ainda houver algum medo escondido, leva embora agora. Se ainda houver uma culpa agarrada, dissolve. Se ainda restar algum peso, carrega contigo. Que ninguém vá dormir com o que não deveria carregar. Que esta oração, mesmo longa, seja leve, e que o que fica agora seja apenas paz. Roga pelas próximas noites, que esta não seja uma exceção, mas o início de uma rotina, que cada noite seja consagrada, que o nome de Jesus esteja sobre cada travesseiro, que tua cruz esteja na cabeceira, que o céu visite essa casa toda noite, e que o sono seja sinal de confiança, não de medo. São Bento, obrigado por permanecer até o fim, por cada momento em que tua presença foi sentida, por cada parágrafo que virou oração viva, por cada alma que se sentiu protegida, por cada medo que caiu, por cada lágrima que lavou. Esta oração foi tua e continuará sendo. E se alguém um dia voltar a esta oração buscando paz, consolo, proteção, que São ela Bento, ainda esteja viva, tu que conheces o poder do arrependimento sincero, que o céu continue cura respondendo essa alma por da meio autossabotagem. dela. Se você chegou até aqui Que com o a sono alma seja diferente uma de quando reconciliação começou, com a própria história, essa oração vai viver que o perdão em mim. seja E quando acolhido. o sono chegar, Saiba, que a cruz que São tu Bento ergues vai continuar declarar que o acordado passado por não você. define o futuro. Intercede por quem está recomeçando. Novos empregos, nova cidade, nova fase da vida. A ansiedade do novo mistura com a saudade do que ficou. São Bento, guia esses passos. Que a tua presença torne leve o que é incerto. Que tua cruz marque o caminho. Às vezes o corpo se deita, mas a alma continua em pé. O dia passou, mas deixou rastros dentro de mim, pensamentos soltos, lembranças amargas, palavras que pesaram mais do que deveriam. São Bento, nesse momento em que a noite se deita sobre o mundo, fico de pé dentro desta oração. Peço que tua presença silenciosa venha onde ninguém mais alcança, que tua autoridade espiritual se manifeste onde só Deus e eu sabemos que dói. Senta-te à beira da minha cama, São Bento. Fica entre mim e o medo que tenta me visitar. Toca os cantos do quarto, sela as janelas da alma, vigia a porta do meu coração. Que tua cruz se levante como um